bater! Força! Área 1, Cícero Costa e Quinterra. Próxima luta, área 1, Cícero Costa e Quinterra. Área 1. Júlio Pinheiro, Gabriel, Gabriel. Paulo Strecker, Gabriel. Edson Ferreira, Gabriel. Edson Teófilo, Gabriel. Fernando Rodrigues, Gabriel. Ismael Jesus, Gabriel. José Lopes, segundo, Gabriel. Cláudio Adriano, Gabriel. Leandro Martins, Luiz Barra, Gabriel. General dos Santos, Sobração Baiana, Gabriel. Fernando Marcelo, Araxá, Gabriel. Rodrigo Gregório, Nova União, Gabriel. José Leandro, Lopes, Gabriel. Marcelo de Souza, Gabriel. Alindo Neto, Gabriel. Cristiano da Silva, Pietro, Gabriel. Jânio Cipriano, da Cipriano, Gabriel. Wellington Vieira, Cheque Mate, Gabriel. Leonardo Arruda, Pinto, Gabriel. Marcelo de Souza, Gabriel, Gabriel. Eduardo Antônio Lopes, Gabriel. Carlos Evandro Neto, Três Corinthians, Gabriel. Peterson Rodrigues, Três Barra, Gabriel. Antônio Barbosa, Bela Riva, Gabriel. Mauro da Costa, Júnior, Federação Baiana, Gabriel. Mariane Mendes, premiação. Emilson da Silva e André Cândido, área 8.